Mais uma pessoa foi vítima do saque antecipado do auxílio emergencial nessa terça, dia 9 de junho. Daniela, que é diarista, foi até a lotérica fazer o saque da segunda parcela do auxílio, mas não havia nenhum saldo para saque. Os R$ 1.200 do benefício foram sacados no dia anterior, dia 8 de junho. Encontramos Daniela na Polícia Civil depois que um boletim de ocorrência foi feito. Chegou lá, não tinha nenhum centavo. Cadê os 1.200? Não estava mais lá na caixa econômica. O saque foi feito no dia 8 do 6, né? Hoje é dia 9, você foi sacar e não tinha nada? Não tinha nem um centavo lá. Essa foi o saque da primeira ou segunda parcela? Da segunda parcela. E não é só eu não, tinha mais 5 pessoas com o mesmo caos. E depois que você viu que realmente não tinha nenhum dinheiro, qual que foi a sua atitude? Ah, eu fiquei desesperada, daí eu vim aqui, registrei o boletim de ocorrência e voltei lá de novo. Qual foi a orientação, tanto aqui, né, da Polícia Civil, quanto lá da Caixa? A orientação daqui foi para eles poderem ressarcer o dinheiro de volta, porque se não fui eu que saquei, eles tinham que devolver o dinheiro de volta. E chegando lá, eles me deram esse papel aqui, que tem que esperar um prazo ainda da vontade deles investigar para poder acertar. E daí, se a gente tiver de passar fome, vai passar até lá, contando com esse dinheiro? Ou seja, a Caixa não tem uma solução rápida para esses casos que estão acontecendo. Esses casos. Aí como é que fica a gente sem serviço com essa pandemia? Devido à pandemia, as diárias da Daniela diminuíram. O auxílio seria usado para sustento dela e das duas filhas. Uma menina de 10 anos e outra de 2. Agora não sei como é que vai ficar. Eles tinham que resolver isso aí logo, né? Porque não é só eu, tem muito mais gente. Esse é o segundo caso que acompanhamos em menos de uma semana. Daniela conta que muitos outros estão acontecendo. Chega lá, não tem o dinheiro, tem uns que diz que vai lá, vai sacar os 1.200, saca 600, perde 600. Agora não sei se é alguma coisa na Caixa Econômica ou alguém está roubando, né? Daniela, você chegou a perder documento ou perder seu celular por esses dias? Não. Não tem nenhuma justificativa, então, que alguém tenha acesso às suas informações? Não. E aí eu queria saber, né, como é que faz. No documento entregue pela Caixa Econômica aos beneficiários, a Caixa esclareceu que está em investigação sobre os casos. Mas para quem precisa do auxílio, como a Daniela, não tem como esperar, sem alimento e com as contas a pagar. Por isso, ela pede agilidade para o caso. Eu tomo uma atitude para pagar o dinheiro do pessoal. Que nós não podemos ficar só com esse papel na mão, sem saber a informação, quando nós vamos receber. Como daqui você... a pouco nós vamos sacar a terceira parcela, não tem mais nada lá. Daniele, como você se sente sabendo que esse auxílio aí já é emergencial, é um dinheiro, né, para ajudar, e sabendo que tem pessoas que usam isso para fazer vítima? Ah, é uma tristeza, é uma vergonha. É uma vergonha. E a Caixa Econômica tinha que tomar uma atitude rápida. Não demorada.